Esse é o Marco Polo Torino. Na verdade, esses, né? São todos Marco Polo aqui na empresa São Francisco. A maioria da frota, todos Marco Polo. Eu vou entrar nesse ônibus aqui e vou mostrar para vocês o que eu já aprendi aqui, né? Através dos nossos instrutores. Como zerar a média, né? A meta, né? Aliás, no seu início de trabalho, né? No seu turno, você quer pegar o ônibus já de outro colega de trabalho e aí você quer ver a sua média, né? Então, estou aqui na frente desse painel, né? O painel Mercedes-Benz, né? INS, painel de instrumentos. E eu vou dar o giro na chave aqui no primeiro estágio. O painel vai ligar. O módulo está fazendo as leituras aí, ó, dando esses estalos. Só aí você pode dar a partida no motor, apertando o pedal de embreagem, né, para diminuir o impacto na partida, né, e assim otimizar a partida, né. Muitos colegas aqui de trabalho estão perguntando como zerar essa média aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui, né. Essa aqui que não tá tão boa. Aqui, ó. A meta é de 3.0 km/litro. O motorista só conseguiu 2.97. Mas aí eu vou começar a trabalhar agora. E aí o colega me entregou esse ônibus e eu quero saber a minha média. Então o que é que eu devo fazer? Eu vou aqui no menu do computador de bordo. Aqui vocês estão vendo, ó, a setinha para baixo e o sinalzinho mais, tá aqui a setinha para baixo e o sinalzinho mais. Só que eu quero sair dessa pasta, é a pasta da meta de consumo. Para poder zerar essa pasta, essa média aqui, esse consumo, eu vou aqui no menu, aqui ó, vou botar a imagem da câmera distante, que é para eu procurar a pasta lá, que ela vai aqui ó, essa parte azul aqui, essa tajinha azul, ela vai andar, vai passar de um cada traço desse, como vocês podem ver. Eu vou aqui, eu vou apertar nessa tecla aqui, ó, que é da pasta. Eu vou procurar a pasta. Vocês vão ver ali que vai mudar. Tá mudando velocidade. Aí é alarme, né? Nenhum evento. Aí são os códigos de falha. Ali tem a pasta do relógio, né, para ajustar a hora. Tudo nessa pasta aqui, ó, mudando de pasta. Aí eu cheguei na pasta inicial, que é a informação do dia. Também, se você quiser, não quiser ter esse trabalho aqui, ó, de estar procurando aqui, ó, quando a média tiver aqui ou em qualquer uma dessas pastas aqui, ó, aí você vem aqui, ó, nessa setinha aqui, ó, nessa setinha, aí ela vai lá para página inicial, ó. Aí você vem aqui, ó, tem lá dizendo, ó, setinha para baixo, para você procurar onde você vai zerar a média do colega lá, para você iniciar a sua. Aí setinha para baixo, né, tá indicando aqui, ó, setinha para baixo. Aí eu vou aqui no menu do computador de bordo, ó, setinha para baixo, ó, perto para baixo, aí tá lá odômetro, ó. Aí tá lá mostrando de novo, setinha para baixo. Aí vem aqui novamente, ó. Aí mostrou ali, ó, viagem 1 auto iniciada. Aí tem dizendo aqui, ó, sinalzinho mais. Aí eu vou aqui, ó, mais pra cima lá, tá zerado já aqui, tá vendo? Aí eu vou mais de novo, que tá pedindo lá, ó, mais de novo. Reiniciar. Aí setinha para baixo. Eu quero reiniciar. Se eu disser que não, eu boto lá o sinalzinho de mais aqui, né? Mas aí eu quero reiniciar, aí eu vou setinha para baixo, ó. Aí vai aparecer o sinal sim, ó. Aí o que é que eu vou fazer? Ela tá dizendo
sinalzinho mais. Eu vou aqui de novo, sinalzinho mais. Zerou. Aí eu vou lá na viagem 2, mesma coisa. Como eu já fiz setinha para baixo, né? Viagem 2, então eu vou sinalzinho mais, ó. Lá tá dizendo sinalzinho mais, ó. Ele tá pedindo para dar um toque no freio ou no acelerador para ele ativar novamente a contagem, né, do EIS, né? Engine Idle Shutdown, é o sistema de desligamento automático do motor em marcha lenta. Esse sistema é para diminuir o consumo de combustível com o ônibus com o motor ligado. O ônibus, o caminhão, né? Nesse caso aqui é o ônibus, que é Mercedes-Benz, mas é o ônibus. Então, quando acontecer dele emitir essa imagem, você dá um toquezinho no freio ou no acelerador e aí ele volta a contar novamente os 5 minutos. E vamos lá novamente. Tá pedindo aqui para zerar, né? E tá pedindo aqui, ó, sinalzinho mais. Aí eu vou aqui, ó. Mais, tá ali, ó, 18.8 km/l, 2.96 foi a média do colega. Aí eu quero zerar, aí o que é que eu faço de novo? Sinalzinho mais, ó. Aí dá reiniciar, aí o que é que tá dizendo aqui, ó? Setinha para baixo. Aí eu vou aqui, ó, seta para baixo, aí ele vai mostrar ali, ó, sim. Olha lá, sim, ó. Aí eu vou lá de novo em sinalzinho mais. Aí eu vou aqui no mais, ó. Pra cima, zerou. Aí a gente vai agora, setinha para baixo, voltou para a informação do dia normal. 4/12/2022, 1h40 da tarde, 30 graus. Essa temperatura aí é a temperatura ambiente. Aí eu vou mudar de pasta agora para ver lá a média. Lá. A meta de 3.0 que foi zerada agora. E aí, ó, você também pode botar a setinha para baixo. E aí você vai ver ali quantos litros você gastou. Ó, ali, ó, 175 litros. Em 93 horas e 12 minutos. Se quiser zerar isso aí, ó, tempo e consumo com o veículo parado. Você faz o mesmo procedimento ali, ó. Setinha para cima, para zerar, ó, setinha para cima. Vou mostrar assim distante. Ó, reiniciar. Setinha para baixo. Sim. Reiniciar, sinalzinho mais, ó. Não, zerou. Pronto. Isso aqui é rotações, né? O relatório de rotações, ó. Tá. O colega excedeu a rotação para a média aqui, ó. Ultrapassou um pouco. 31 minutos. Aí a gente quer zerar, aí vai lá, ó. Sinalzinho mais. Reiniciar, sinal, setinha para baixo, sinalzinho mais. Aí zerou, tá vendo? Que é a mesma coisa, as pontadas, né? As pontadas é quando você ultrapassa 70 km por hora. Tá lá. O colega passou 4 vezes. Isso é aquela acelerada que uma ultrapassagem ou coisa assim, você dá, acelera um pouco, não percebe, mas você ultrapassa, aí ele marca, né? Aí você quer zerar essa marcação aí que você vai começar a trabalhar, você vai setinha para baixo. Não, desculpa. Setinha para baixo não, é aqui, ó, sinalzinho mais, ajuste o valor, não, é sinalzinho mais novamente, aqui, ó, definir, não, aqui eu tô definindo a velocidade, aí, ó, setinha para baixo, consumo. Não quer ir. Olha, novamente tá pedindo para dar um toque. Desligamento em motor em breve. Eu dou um toque no freio, ó, ele volta a contar novamente. Lá o modo do daqui, ó. Esse tá um pouco. Deixa eu ver aqui. No mais, velocidade, reiniciar. É a mesma coisa. Setinha para baixo, depois reiniciar assim. Monitoramento ligado, reiniciar, aí setinha, com sinalzinho mais, sim, aí aqui, ó, mais, setinha para baixo, dá não, setinha para baixo, sim, aí você vai em mais, pronto, zerou tudo ali, pronto, aqui você vai começar seu turno tranquilo. Espero que tenham entendido aí, né, a parte de consumo, como zerar,
que é desde o início do vídeo. Isso aqui é o Marco Polo Torino, né? O OF1721. Mecânica Mercedes-Benz, né? O OM924LA, né? Que são motores da série 900. E é isso. OM porque é motor diesel, né? Motor a óleo. LA quer dizer que o motor tem sistema de turbo, compressor e pós-resfriador de ar de admissão, o intercooler, né? O turbo cooler. E está em conformidade com o CONAMA, Conselho Nacional do Meio Ambiente, e PROCONVE P7, né? Programa de Controle de Poluição do Ar por Veículos Automotores em sua fase P7, que fiscaliza os motores diesel com peso bruto total acima de 3.500 kg, desde janeiro de 2012. Muito obrigado por assistir o vídeo, compartilhe, deixe seu like, se inscreva no canal. Vou desligar o motor. Que Deus nos abençoe. Marco Polo Torino, Mercedes-Benz.